Eu dei para vocês de presente de Natal a Deise Noskowski falando sobre vinhos. E meu presente de Ano Novo para vocês é Mauro Senise, músico da primeira qualidade da música brasileira, saxofonista, flautista, enfim, está completando agora. Ele me falou 48 anos de carreira, começou muito novinho, eu vou contar historinhas dele. E essa música que você tocou agora, Mauro, de quem é? Bom, primeiro boa noite, prazer estar aqui, obrigado pelo convite. Essa música é do mestre Johnny Alf, eu acabei de gravar um CD e vou lançar agora esse ano, em abril, maio no máximo, que eu até completo 70 anos em maio, 18 de maio, e vou lançar esse CD. Chama-se O Que É Amar, mestre Johnny Alf, que foi o precursor da Bossa Nova. Uhum, Tom Jobim ia para as boates. Ouviu o Johnny tocar aquelas harmonias todas, uhum, e cantando também, aquele swing, né? Então eu fiz esse CD muito bacana, cheio. Só com música dele? Só com música dele. E tem uma que é espetacular que eu vou tocar alguma hora aqui, com a flautinha, a flauta em sol, que é uma flauta um pouco maior do que a flauta normal, que é aquela em dó que chama. Essa flauta é mais grave, é muito bonita. Eu gravei com essa flauta aqui o Melodia Sentimental do Vila Lobos. A Ana Luísa, minha mulher, Ana Luísa Marim, minha mulher, minha querida produtora também, descobriu uma gravação do Johnny cantando sozinho no piano, que eu nem sabia que tem uma letra, que agora, desculpa, não vou saber de quem é a letra. O Dolino sempre sabe e ele fala, mas eu não sei quem é a letra. Melodia Sentimental, que eu até gravei um CD já há algum tempo com Peranzetta, Silvia Braga, na harpa, com esse nome. Eu achava que era só instrumental. E ele cantando assim no piano, espetacular. A gravação até não é muito boa, assim, de qualidade, mas é muito legal. E aí a gente editou, eu fui para o estúdio, isso já tem uns, sei lá, 30 anos que ele gravou. Aí eu fui para o estúdio e coloquei essa flauta, improvisei em cima dele fazendo a melodia. Na hora, primeiro take, assim, eu botei, solta a fita aí pra ver, então, e gravei, ficou muito bacana. Então, naturalmente, fecha o CD com essa faixa, quer dizer, o luxo de ter o Johnny no CD. Mas, na realidade, eu até toquei com ele bem pouquinho no começo, a gente tava conversando aqui, 72, né, eu comecei a tocar com 20 anos, comecei a estudar muito tarde, né, com 20 anos, mas com a Odete Ernest Dias, uma flautista genial. Você começou na flauta, né? Na flauta, é. E aí, com 22 anos, eu já estava ali na boate Le Bateau, tocando com o Lúcio Alves, grande mestre, né, Lúcio Alves, e o Johnny fazia o segundo set lá com outra, Raul Mascarenhas, saxofonista, grande amigo, grande irmão de sopro, que participa nesse CD também, e uma turma que agora não lembro o nome, enfim, eram dois quartetos diferentes. Mas imagina que luxo, né? Eu tocava com o Lúcio Alves, aí no final eu tomava coragem, dava uma canjinha com o Johnny Alf, que já era umas harmonias complicadas, ele morria de medo, não sabia improvisar, não sabia nada. Então era partitura, lá tinha o Rui Quaresma, que era um arranjador, aí ele escrevia, ele com o Lúcio Alves, né? E o Johnny Alf tocava logo depois, eu ficava para assistir, era muito bacana. Isso o quê? 1h da manhã, 2h da manhã? Talvez começava às 9h, umas 11h30 e tal, por aí. E qual era o público, Mauro, naquela época? Olha, era um público, não era muito, era até mais jovem do que hoje em dia, sabia? Era um, assim, que eu me lembro, né? Lógico, pessoal, para ir na boate tem que ter grana, não é que você fosse cara e tal, mas enfim, tem que ter então um estudante também não tem, infelizmente não tem esse dinheiro e tal. Mas ia muita gente mais jovem do que hoje em dia. Hoje em dia a gente até brinca, a plateia está cheia de gatinha. São as senhoras de 60 anos. Minhas gatinhas têm 60 anos, eu tenho 70, está ótimo. Eu brinco com Peranzetta, que também já tem 74 e tal. Oba, hoje está cheio de gatinha.
Mas realmente é incrível como é que tem pouco jovem para assistir a música que a gente faz, né? Que é a música instrumental, né? Alguma vez a gente estava conversando, você contou uma história que eu não esqueci nunca, mas eu pedi para você contar, que é do teu tempo de início também, que é o seu encontro com Pixinguinha, mestre Pixinguinha. Mestre Pixinguinha, pois é. Mestre do Carinhoso. Essa turma que estudava com a Odete, Ernesto Dias, a minha professora, está viva até hoje, com 90 anos tocando, é uma figura genial. É mesmo? Flauta? Flauta. Tem pulmão? Tá lá do jeito dela. Ela teve aniversário dela o ano passado, 90 anos, na Santa Teresa. Lá ela fechou, a gente fez, quer dizer, eles fecharam uma, fecharam entre aspas uma rua assim, pequenininha, um bar, assim, todo mundo na rua tocando. E ela tocou Chorinho e Malraux, até hoje ela me chama de Malraux, Chorinho, ela é française toujours. Mas aí nós fizemos um quarteto Pixinguinha, que chamava o quarteto Pixinguinha. Quatro flautistas, alunos da Odete. E aí, para resumir a história, ela falou, então vou levar vocês... ela adorava tocar choro, apesar de ter uma formação clássica, fantástica, solista, tocava uma orquestra sinfônica e tal. Mas ela tem uma cabeça muito aberta, gosta de jazz também, improvisa do jeito dela, assim, não é uma coisa bebop e tal, mas ela gosta de improvisar, gosta de tomar uma cervejinha, ela é um barato, uma cabeça, graças a Deus, muito feliz de ter estudado com ela. Devo tudo a ela e Paulo Moura, no caso, saxofone. Aí fomos para o bar do Gouveia, lá na cidade, Travessa do Ouvidor, o Pixinguinha estava sentado lá nessa época, ele já estava tomando água, ele faleceu 3 meses depois. E aí a gente, Pixinguinha, tem um arranjo do Ingênuo, uma música dele e tal, e dá para a gente mostrar aqui para vocês, a gente queria botar o nome do quarteto, o quarteto Pixinguinha, com a sua permissão. Ah, que bacana, ver os jovens, naquela época eu tinha um cabelão, todo mundo, né, eu tinha 22 anos, 72, todo mundo jovem e tal, ele falou, que bom ver os jovens tocando a minha música e tal. Aí colocamos assim na mesa, meio improvisada a partitura, e o garçom, fecha a mesa 13, 2 chopes na 14, sei lá o quê. É uma bagunça de hora do almoço, né? Bom, aí tocamos e tal, terminou, todo mundo bateu palmas e tal, não sei o quê. Aí a Odete falou, Pixinguinha, agora eu gostaria de tocar uma peça de Debussy, Syrinx, que é uma peça conhecida, assim, é um tour de force, assim, de Pixinguinha. Aí ele, com muita dificuldade, o pessoal aí levantou, que eu não vou levantar por causa do microfone, bateu palma assim, né? O pessoal ainda estava lá almoçando, não estava prestando muita atenção. Psh, pessoal, aí todo mundo olhou, silêncio, que agora a música é séria. Ele aqui, que vai, era um santo, realmente. Né? E aí, infelizmente, agora olha a decadência que nós estamos. Nós fizemos o Fantástico com esse quarteto, lá perto da casa dele, em Ramos, agora eu confesso que eu não me lembro se era em Ramos, algum subúrbio assim. Depois eu tive um especial na TV Manchete, Mauro Senise Quarteto apresenta, e eu quebrando o pau com Robertinho Silva, Luiz Alves, não era com música, pau quebrando mesmo, solando. Depois Cama de Gato, tocava numa excursão no Brasil inteiro, ônibus, que nem Paralamas de Sucesso, Cama de Gato, interior de São Cama Paulo. Cama de Gato fez feio. Até hoje existe, 32 anos de carreira. Quer dizer, olha que decadência que a gente está, né? A música hoje em dia está... Música boa, tá difícil. Vocês ainda mantêm o Cama de Gato? Mantemos. Só que a gente toca muito pouco. A gente fez o Blue Note agora, o último show foi em novembro, em São Paulo. O Jota Moraes, que é um gênio no teclado, compositor maravilhoso, arranjador da pesada, que entrou no lugar do Rick Pantoja, que foi o primeiro, que está morando em Los Angeles. O André Neiva, que está no lugar do Arthur Maia, que já tinha saído e agora já está lá em cima olhando a gente. Um ótimo baixista. Pascoal Meirelles, que é o fundador junto comigo, bateria, e o Mingo Araújo, também percussionista ótimo, que já está há uns 15 anos. Eu e Pascoal que temos desde a primeira formação. E aí a gente toca muito pouco, porque é um quinteto, mas no caso da produtora, que é Ana, 6 pessoas, os caras só querem sucesso, só quer sertanejo, só quer, ou então os big names, Maria Bethânia, só quer. Então instrumental para viajar principalmente. Ah, são 5 passagens, hotel, alimentação, eles olham o lucro e tal. E realmente a gente não coloca mais do que 300 pessoas numa casa. Né? E cada um vai o seu caminho também. Assim, né? Fora isso, cada um já tinha um grande arranjador, faz arranjo o dia inteiro para 1000 cantores e tal. O Pascoal tem a carreira dele solo, o André Neiva é produtor, também tem um estúdio, e o Mingo também toca com vários cantores, intérpretes diferentes. Então, enfim, cada um tem a sua carreira solo. E se hoje alguém quiser te ouvir, onde ele vai te encontrar?
Rapaz, não, hoje. Quer te ouvir? Onde é que você se apresenta? Pois é, eu tenho que esperar show, né? Agora, eu tenho um lugarzinho muito simpático que é bem descontraído no Leme, chamo Gaia, que é um café ali que dá 40 pessoas, 50 pessoas. Toda quarta-feira tem uma jam session ali. Uhum. Aí eu toco jazz, toco, né, Thelonious Monk, Wayne Shorter, música brasileira, naturalmente. Tem um trio muito bom, o Renato Massa. Ah, você é o mesmo grupo? É, um grupo em geral, um grupo. Eu não sei quando pode, manda um substituto. O Marcos Nimerrista, que é um piano muito bom, pianista. Renato Massa, que é o baterista, é o dono do conjunto. E o Jeff Leskovich até gravou comigo nesse disco também, é um ótimo baixista. Mas vai muita gente da canja, vai o Idris Boudroir, saxofonista, vai o Jessé Trompete, e vão outros pianistas e tal. Às vezes gente até que eu não conheço, jovem e tal. É simpático, é um lugarzinho descontraído, toma uma cerveja e, ah, essa música eu conheço, essa música eu não sei, eu vou ficar quieto. Enfim, é uma jam session, descontraído. E fora isso, agora parece que o Blue Note vai reabrir, onde era o Jasmani, ali no Leme, desculpa, ali no Arpoador, e eu vou estar, eu tenho um show marcado lá em abril, com o meu show dedicado à música do Gilberto Gil. Uhum. É o meu quarteto, Adriano Souza piano, Bruno Aguilar contrabaixo, Ricardo Costa bateria, e o Kiko Horta, que é um grande acordeonista de participação especial. Vou fazer a música do Gil, instrumental naturalmente, é um CD muito bacana que eu gravei ano passado. Mas fora isso, fora do Rio. Então toca uma musiquinha desse CD. Aí, rapaz. Se eu quiser falar com Deus, eu tô com a memória ruim, muita coisa na cabeça. Imagina, eu tava pensando já no próximo CD, porque agora em abril você vai fazer uma, nesse seu 70 anos, também 30 anos da sua parceria com o Peranzetta, Gilson Peranzetta. Nós temos 12 CDs lançados, parece pouco, né, porque não é aquela coisa de todo ano lançar um, porque ele também tem a carreira solo dele, ele tem mais de 30, 40 CDs lançados, faz muito arranjo para, principalmente, Leni Andrade, com quem ele toca muito, e Ivan Lynch, né, parceiro do Ivan Lynch e tal, mas a gente está comemorando esse ano 30 anos. E vocês gravaram um CD só com músicas de cinema, nós, né? Nós gravamos um CD só com músicas de cinema, que essa eu vou pedir um auxílio aqui para minha memória. Vou tocar um teminho aqui que é muito bonito, muito bacana. CD.
tocando música toda. Olha, esse saxofone deles que vocês estão vendo aí é uma obra-prima, né? Esse aqui tem é de 1900, da minha idade, 1950. Nasceu, não sei se nasceu dia 18 de maio, mas que ele é de 50. E são os mais visados, assim. Dizem que o Charlie Parker tocou um pouquinho nele. Aí vendeu num brechó lá. Num brechó, empenhou para comprar lá uma heroína e tal. Mas é isso aí, velhinho, todo descascado, mas é muito bom. De vez em quando tem que dar uma manutenção, trocar essas sapatilhas, né? Que são as coisas que vedam aqui para não ficar metal com metal, né? Ele estava me explicando que nada disso funciona sem essa palhetinha aqui. Isso aqui, ó. Aqui, aliás, tá ruim, Adel, o som tá meio feio, mas isso aqui é bambu. Isso aqui já tá meio velhinho, por isso que o som não tá muito bonito, não. É bambu. Aí isso custa... dura um mês, né? Dura um mês no máximo, né? Eu que toco todo dia e tal. Essa, por exemplo, já tá velhinha. Você vê que o som tá meio fazendo um pouco de saliva, assim, não tá muito bonito, não. Mas dura 3 semanas, você compra uma caixa de 10, como eu te falei. Ela vem fechada, lógico, porque também você não vai esperar, não gostei, aí vem outra aí e morre metade da população, né? De infecção. Então você tem que comprar uma caixa fechada, como você chegar na feira, dá uma dúzia de bananas, 10 bananas, de olho fechado, chega em casa e tem 4 coisas. O vibrato tem muito a ver com a palheta? Não. É, tem a ver, a palheta mais dura, ela guincha um pouco, você vê que de vez em quando estanguece mesmo. O rei dá uma guinchada assim, que às vezes a palheta tá meio dura. Eu estou exagerando, mas dá um negocinho assim, né? Essa, por exemplo, já está muito usada, está muito mole, então... É boa para tocar assim uma balada, né? Música mais lenta. Mas a afinação, ela já vai para o agudo, ela já não sustenta muito, já não estou muito satisfeito, mas ela é boa. Ela fica toda desmundada, assim, né? Ô Mauro, eu tenho visto muito no YouTube uma excursão que você fez com o Edu Lobo, né? Que é um grupo. Sim, nós ganhamos inclusive um Grammy. Edu, bom, eu já toco com o Edu também há uns 40 anos, né? Eu adoro aquela entradinha do Lily Brown, né? Ele. Você que faz, né? Aquela. É uma. Ele é um grande. Como é que é mesmo? Como é que é mesmo? Você consegue lembrar? Um grandíssimo compositor, né? Ó. Aí o piano responde, né? Tem tudo a ver com blues, né? Tem tudo a ver com blues. O saxofone. E o Edu, ele gosta muito, ele em casa, ele só ouve jazz, adora principalmente Paul Desmond, né, que é aquela elegância, né? O Edu é todo fino, né? Mas só ouve clássico, ele adora Debussy também, Stravinsky, ele sabe tudo, é um cara que realmente barra pesada, né? E é um grande amigo, a gente sai para jantar toda semana. Eu vou na casa dele, a Ana faz uma massa lá, tá um cara muito legal, apesar de ser mais fechado assim. Mas é uma pessoa muito legal e muito culto, né? Nossa, adora cinema também, lê e tal, uma pessoa muito legal. Então nós fizemos um CD com o Romero Lubango, né? Meu grande companheiro também, grande amigo que mora há 30 anos nos Estados Unidos. A gente tocou muito junto ali no clube chamado... A Rua Ipiranga, que tem uma virada, então chama o Vira da Ipiranga, é uma barata. Um clubinho de jazz, vamos chamar assim, né? Uma boate, sei lá, eu chamo de clube de jazz. Paulo Russo, saudoso, Paulo Russo também tocava lá. Era muito legal. Tijolinho na parede, por isso que também é Amsterdã e tal. E aí isso em 75, 76, aí o Romero foi para lá e tá lá até hoje muito bem. Toca com os melhores músicos de jazz, e toca também com a Diana Reeves, aquela cantora e tal. Mas aí o Edu gostava muito dele. Ele falou, pô, você é amigo do Romero e tal. E o Romero é fã do Edu, não conhecia. Enfim, então eu fiz essa ponte. E logo no primeiro encontro, o Romero é um doce de pessoa. Se ele estiver aqui agora, você se apaixona por ele em 3 minutos. Né? Pessoa, um astral ótimo, muito legal, além de ser um grande músico. E aí o Edu, na mesma hora, se enturmou e tal. Enfim, para resumir a história,
a Ana, era aniversário do Romero, a gente foi para jantar, a Ana, minha mulher, a Ana Luísa, falou para, assim, meio de brincadeira, por que vocês não fazem um CD? Aí o Edu, eu topo. Aí o Romero, nossa, vai ser um negócio, para resumir o negócio, o Romero ia para os Estados Unidos no dia seguinte. Ele falou, então amanhã, o Edu falou, eu mando para vocês uma lista de, com músicas dele, lógico. Uhum. E amanhã eu mando uma música de, uma lista de 30 músicas para vocês. A gente fala, o Edu vai esquecer. 6 horas da manhã já estava lá, 30 músicas dele, ele tem mais de 150 maravilhosas. Aí o Romero, já de Nova York, começou a escolher, a gente ligava o Romero, passava e-mail, uhum. falava, gostei dela, vamos gravar essa e tal, essa. Aí fizemos um CD totalmente, assim, sem nenhuma pretensão e tal, comercial, com solos, improviso, lógico, né? Eu e o Romero tem que ter espaço pra gente solar também. E o Edu cantando como nunca. Só nós três, um baixo, o Cristóvão Baixo tocou uma música só. E esse CD, por incrível que pareça, ganhou o Grammy, a gente tinha menor pretensão. Concorrendo com Alexandre Pires, negócio bem mais comercial e tal. Bom, aí ficamos super felizes, lógico. Sim, então é isso aí, quer dizer. Agora você vai tocar flauta. Agora eu vou tocar flauta. Vamos ver o que aqui. Pode ser o Genial, de novo. Eu vou tocar, sabe o que eu ia tocar? Aquela peça, não sei se eu te falei, ou a gente falou em off, do Vila Lobos. Ah, pô, maravilha. Acho que eu já falei aqui ou eu estava em off? Você mexeu, falou, tocou nela. Então essa daí, como eu te falei, o Johnny canta, uhum. faz essa melodia que eu fiz e eu improviso por trás. É, agora eu me lembrei que ela tem uma letra. É, não tem. É. Ah, tem aqui, é Dora Vasconcelos. É. Ah, a Dorina vai ficar feliz. Pois é, tem uma letra. Lyrics in Portuguese, by Laura Vasconcelos, tá na partitura aqui. Uhum. Melodia sentimental dedicada a Mindinha, que era a mulher dele, né? Então o Johnny canta essa parte e eu vou costurando, ficou super legal. Gravei assim de primeira, ficou bem espontâneo assim. E ele no piano, cantando, bacana verso. E aí, né, a gravação, hoje em dia com recurso, botou a flauta ali, parece que foi gravado junto. Você grava na Biscoito Fino, né? Grava na Biscoito Fino com o Gabriel Pinheiro, que é um técnico maravilhoso, assim, que o Edu também grava muito, grava sempre lá com ele, sabe tudo, sabe música também, toca bateria, lê partitura, então, às vezes você está gravando com um grupo grande aí, Gabriel, pega ali do B, a segunda, pera, ok, pode ir, mas já? Impressionante, como ele mexe no computador, rapidinho, aí o outro, mas o que é B? Não, aquela hora que aí não tem letra, você não dá nem pra dizer, aquela hora, meu amor, eu te amo, não dá. Não, aquela hora que vai pra si bemol, o que é si bemol? Aí demora 40 minutos, até o cara achar, você já desanimou, né? Então, é importante, isso é verdade. É mais, é que nem quando você faz show, em geral, Chico Corea, quarteto,
Eles trazem o técnico deles. Porque se não chega aqui para aquele cara pangaré, aí apita o microfone. Uhum. O técnico é mais um músico, é o quinteto. Um quarteto com o técnico é um, seria um quinto músico. Técnica é fundamental, ele pode ferrar com o som. Às vezes eu estou tocando, termino o show, o cara, bicho, sua flauta estava insuportável. Ele, porra. E eu tô crente que estava ótimo, porque ali no palco você tem aquele retorno. Às vezes está ótimo, mas lá na frente o cara botou aguda dessa, ou um saxofone, o cara botou um Kennedy, aquele banho de reverba, ou detesta. Aí o cara, pô, bicho, teu saxofone parecia que estava... caramba, e eu crente que estava ótimo no palco, então ele ferra com... E como você faz show... Exatamente, vai em Fortaleza um cara, vai em São Paulo é outro cara, vai no Piauí, em cada lugar é um cara diferente, então... Isso, o piano também, fica aquele som metálico, ou você não ouve, caramba, não consegui ouvir o piano, isso tudo destrói o instrumental, tem, né, não é, cantor ainda bota a voz do cantor lá na frente, o conjunto que se dane, tudo bem, as pessoas 90% querem mais ouvir o cantor dançar, não tá nem aí pra harmonia, mas o instrumental, que é o quinteto, ou o quarteto, ou o trio, todos os músicos são, têm igual importância, né, tem que ouvir o baixo legal. Eu digo a plateia, né? Fora a gente, lógico, ali no palco, fundamental para se ouvindo bem. A bateria, aí o cara, bum, bate aquele bumbo de rock, pá, bum, de caramba, você tocando um romântico, uma música romântica, aquele bumbo, entendeu? O cara não tem a menor noção, você vai na casa dele, ele nunca viu o que é um Bill Evans, o que é um canobal, então ele não tem noção o que é um saxofone. Ele bota agudo, bota reverb, bota a flauta aguda. O, sei lá, bota o baixo, que ele gosta de baixo, tá batendo o peito, meu irmão, tem que bater no peito, mas não é assim. O baixo faz parte de uma harmonia, que harmonia é nada, o negócio é o baixo na frente e bateria, quer dizer, é outra educação, né? Olha como o músico sofre, né? E aí você vai falar, o cara, meu irmão, fica lá, quem entende isso aqui sou eu. Aí você tem que ir com uma muita psicologia. Tô exagerando, lógico, mas. Tem lugares que são meio barra pesada, assim, clubes e tal, que eu também não faço, porque meu público é no máximo de 300 pessoas. Nem gosto mais, mais do que 300 já não quero mais, porque já começa a ficar muito Ivete Sangalo pro meu gosto. Então, mas tinha muito festival antigamente. Tem. A gente já fazia para... Tocamos com o Edberto, quando eu excursionava com o Edberto, era 800 pessoas, 1000, mesmo lá fora, né? Mas era bem legal, assim. Agora eu gosto de tocar em lugar pequeno, sabe? Intimista, assim. Eu curto uma, bem baixinho o volume, praticamente só para dar uma coisinha, assim. Não gosto de nada muito. Sou o ar livre, eu não gosto. Com o Egberto era duo ou não? Não, o Egberto era um quarteto. Eu, Egberto, Zeca Assunção, grande contrabaixista. Antigamente era o Zé Eduardo Nazário e depois foi o Nenê, que é um grande músico lá de São Paulo. Tocou muito tempo com o Hermeto também, compõe, toca piano, é um baterista, mas músico maravilhoso, assim, top de linha, espetacular. E o Hermeto então, tocava piano e violão. É, o Egberto, violão e piano. Ah, Hermeto, Egberto de mão. É, e o Hermeto também, essa formação. Peguei o Zeca, o Nenê. A filha do Egberto tá indo muito bem, né? Tá. A Bianca, ela é ótima. É. Ano passado ela me convidou para fazer um show no Triboys, que é um clubinho muito simpático ali na perto da Sala Cília Meirelles, esqueci o nome da rua agora. Adoro tocar lá, é bem pequenininho também, um pouquinho mais do que o Gaia, deve ter uns 80 lugares, mas tem um bom piano e amarra, piano acústico. As pessoas ficam em silêncio, apesar de ter bebida, o que induz a falar e tal, mas nunca tive problema lá de... Eu paro mesmo, quando tá muito, eu falei, vem cá, você quer que eu pare para você conversar? Eu tenho um motel aqui do lado, pega o seu namorado, vai para lá, deixa eu tocar, eu dou bronca mesmo. Eu barraquei mesmo, mas lá super legal. E aí ela tocou lá, me convidou. Ah, você tocava no Mistura Fina, que era um bar? Exatamente, o bar, Jasmania, já me emburreci algumas vezes, mas... 90% das vezes tá. Lógico, tem um murmurinho que é até simpático, fica aquelas gravações de Charlie Parker, quebra um copo, né? É, Charlie! Aquela negona já bem doidona ali. Eu acho é legal quando às vezes. Pai, você vê que o cara tá empolgado, às vezes bebeu um pouco mais, tá
Aí eu acho bem bacana, aplaude no meio do solo, que é fundamental. É meio assim, agora, quando é falta de. O cara tá de costa, tá tocando, cara, mas aí o Flamengo ontem fez 3-2. Aí não, aí. Vai pra outro lugar, né? Exatamente. Aí é falta de educação, o cara não tem menor. Precisa ser num lugar que tem música. E o pior é o seguinte, às vezes, pior é isso. O Gil sempre comenta isso. Esse cara ou essa mulher, para não discriminar, ou o casal, chega no final do show, compra um CD, o senhor pede para você assinar, você acredita? Você está querendo enforcar o cara. Mas grande sinistro, cada vez melhor. Mas como cada vez melhor? Você não ouviu uma nota do que eu toquei. Mas aí você fica sem graça, porque, entendeu? Você dá vantagem e fala, cara, mas aí eu brinco, falo, pô, da próxima vez você tem que prestar mais atenção. Aí o cara nem tá nem aí. Não, meu irmão, tá, pô, gostei dessa, vou botar agora no carro. Então, quer dizer, não tem a menor ideia, não tem a menor noção. Mas isso teatro é outra coisa, né? Teatro, realmente, quem conversar em teatro tem que ser expulso. A pessoa vai lá para te ouvir. Pra ouvir e fica constrangido também. Não tem ninguém falando, você vai acender um cigarro e começar a falar no celular. Acontece de vez em quando, mas é muito raro. Então eu... Como tem poucos lugares que tem música ao vivo hoje, né? Que tem... A gente até quer prestigiar, mas você não pode selecionar o público, né? Exatamente, lógico. Mas esse lugar, o Tribós, o Gaia, que eu te falei ali no Leme, já tem um público que está sabendo, que vai chegar lá, não sabe que não vai ouvir uma cantora, porque inclusive não tem nem microfone, no Tribós tem microfone, mas no Gaia não tem, que é para não ter nem canja de cantora e tal, eu toco assim ao vivo mesmo, saxofone, um piano elétrico, mas ele bota num volume razoável, baixo acústico e tal, e a gente toca trompete, saxofone, tudo, porque um sax tem volume, né? Eu gosto, que é bom para estudar sonoridade, não precisa ficar pedindo auxílio de microfone, o cara bota volume, aí você vai ouvir o cara ao vivo. Toca aí, não tem som nenhum, ele precisa de um microfone, né? Como um cantor também. Quando é bom, ele canta mesmo no gogó, né? Lógico que não para uma multidão, para um teatro. Mas assim, num lugar aconchegante, você vê quando o cara tem voz, né? Um Alenê, sei lá, enfim, vários. Agora, o outro que não tem nada tem que ter um auxílio lá do microfone, reverb, cheio de confusão, cheio de silicone. O Mauro, eu me lembrei o seguinte, o Heriberto, ele fez a carreira dele mais no exterior do que no Brasil, né? Ah, muito mais, muito mais. Fora aquele tempo inicial, ele depois foi lá para fora. Direto. Ele só gravava lá na Alemanha. Eu gravei com ele um disco em Oslo, naquele estúdio, Talent Studio, onde o Keith Jarrett grava também, com o mesmo técnico profissional. Eu esqueci o nome do cara agora, isso já tem 25 anos atrás. Nossa, mas eu me lembro do som, mas qualidade da gravação. É um negócio assustador. E ele grava muito, ele faz muita coisa com orquestra agora. Eu também tenho, passei uns tempos sem, a gente andou meio distante e tal, aí agora é uma questão de 10 anos para cá, sei lá, a Ana, que é toda... Né? Toda simpático, jeitosa, aí ajeitou, então a gente vai lá na casa dele também, janta, sai e tal. E não tocamos junto não, mas ele participou de um CD meu, afetivo, que são vários, chamei a Odete, minha professora, chamei o Edu Lobo, chamei o Peranzetta, o Cristóvão, o Jota Moraes, e o Wagner Tiso, todo mundo que participou da minha carreira, né? Só que, lógico, o Paulo Moura já não estava mais aí, Luiz Essa faltou e tal, mas enfim. Então ele Hermeto, até fiz uma música ao vivo assim, com o Hermeto, frio, improvisei na hora e fui gravar lá em Curitiba, que gravei todo mundo aqui no Rio, na Biscoito, mas o Hermeto estava morando em Curitiba nessa época, tem uns 3 anos até. Falou, Maurão, eu sei que você vem com o Edu Lobo, inclusive, aqui no sábado. Então a gente grava domingo, tem um estúdio aqui do lado de casa, então, enfim, tudo bem. Eu fiz o show com o Edu no sábado, realmente, ele foi assistir e tal. E no domingo, falou, então, olha, meio-dia na gravação. Eu falei, tá bom, Hermeto. Então leva uma música que seja possível ler, porque ele escreve um negócio de impossível. Nossa, ele chegou lá com Stravinsky, assim, um negócio aqui. Hermeto, mas olha, nem daqui a 10 anos eu vou conseguir ler isso. Não, mano, eu tô de brincadeira contigo, isso é pra você estudar em casa. Eu fiz hoje de manhã. 8 acordes por compa, um negócio dificílimo, assim. Aí ele riu, ele falou, não, era isso aí, tô de brincadeira mesmo, isso aqui realmente é complicado. Nem eu vou saber que ele não enxerga direito com aquele olho, assim. Nem eu tô entendendo isso aqui e tal. Então vamos fazer o seguinte, eu vou tomar um café que eu tô de estômago vazio aqui do lado. Ele falou, entra no estúdio e toca uma melodia, toca o que você quiser. Que vai relembrar nossos tempos, ele falou, né, porque eu toquei muitos anos com ele, toquei 7 anos com ele. Eu ia pra Bangu quase todo bairro dia. Jaburro, bairro Jaburro. Vitor Guizar 333, o endereço.
Pegava meu fusquinha lá de 9 da manhã às 6 da tarde. Saía sangue do lábio aqui, de tanto que a gente ensaiava naquele calor de 48 graus. Mas era uma escola, né? Uhum. E aí ele, o primeiro show que eu fiz com ele, eu também estava muito inexperiente, eu estava com aquele pícolo, aquele instrumentinho pequenininho, eu hoje não trouxe, não é aquela flautinha pequenininha, que é o instrumento mais agudo que tem, tinha acabado de comprar, estava assim no camarim lá em São Paulo, e tocando assim e tal, e só consegui ensaiar duas músicas. Eu conheci ele na gravação do Taiguara, para voltar um pouquinho, e eu e Raul Mascarenhas, mais uma vez Raul estava aí, Nivaldo Ornelas, que já tinha mais experiência. Ele falou, ele gostou da gente e tal, conseguimos gravar partitura. Ele falou, olha, amanhã eu tenho que ir para São Paulo, se vocês quiserem fazer um show, fala para mim e para o Raul. Pega um ônibus e vamos lá. Aí pegamos o ônibus, dia seguinte, 6 da manhã, chegamos lá, meio-dia, sei lá, ensaiamos a tarde inteira. Só conseguimos ensaiar duas músicas, era muito difícil. Aí tinha partitura, ele botou duas músicas lá. Então tá, vocês vão tocar essas duas músicas. Aí estou no camarim, 5 para as 8, sei lá, 5 para as 9. Terceiro, segundo sinal, eu tô lá no camarim, fazendo umas escalinhas no pícolo e tal. Ele falou, pô, tá bonito isso aí. Vai lá, abre o show. E que isso? É? Não, mas não vou mesmo. Vai, não vai? Vai, vai mesmo. Aí pegou pelo braço, vai. Falei, irmã, pelo amor, não faz comigo. Pode deixar que eu não vou te largar sozinho. Minha, perfeitamente. Isso tem mais de 30 anos. Falei, não se preocupe, que eu também não vou. Eu não vou. Deixar você sozinho. Vai lá que a gente entra depois. Aí entrei no palco, o pessoal, as palmas, pô, quem é esse cara? Um garotão, um cabeludão. Aí eu, imitando os passarinhos, sabe aquele instrumentinho induz a pássaro e tal, né? Não tem muito o que fazer, meio chatinho, eu não tinha a menor técnica. Mas aí, 2 minutos depois, ele já entrou com o piano, Nivaldo, eu tocava na época com ele, meio Miles Davis, aquela fase do Miles, Beach Brew, assim, bem espacial, bateria, macho. Nossa, eu comecei a chorar, né? Porque foi uma emoção, assim, ver aquela orquestra, apesar de serem 4 instrumentistas, mas parecia uma sinfônica, assim, bem atonal, bem assim. Stravinsky e tal, pô, eu acabei de chorar no palco e tal. O pai dele tocava na época uma sanfoninha. Ah, é? É. Seu. Agora falhou, quase que eu lembrei do nome dele. Já faleceu. Cabelo branquinho já na época e veio com a sanfona bem. Bem assim, rústico. O Hermé com aquelas harmonias invocadas. Daqui a pouco ele. Vamos dissolvendo. Agora fica só papai. Aí saía daquele som super moderno e ficava um. O Hermeto pegava o pandeiro, aí cantava, o cantador quer beber, tinha um negócio assim, não me lembro o que era. Bem nordeste mesmo, bem rústico, era muito genial. Muito Nossa, genial. Hein. Então, aí fizemos essa. Aí eu gravei uma melodia que eu achei bonita, assim, na hora de improviso. E aí ele botou, olha que cara danado. Ele chegou, e aí Maurão colocou, eu falei, vê lá, Hermeto, vê se você gosta. Eu já sei que eu vou gostar. Botou o fone, solta a fita. Foi tocando em cima, nunca tinha ouvido. Mano. Se você jura, se você ouvir, você vai ouvir porque eu vou te dar de presente esse CD. Que a gente gravou junto e ensaiou durante uma semana. Entendeu? Só teve uma hora assim, no meio da música, que eu fui procurando, né, de ouvido, assim, uns caminhos, aí, modulando, sei lá o quê. Então, aí tem uma hora que ele, peraí, não gostei. Volta aí para eu entender. Aí, ok, pode continuar. Só tem uma emenda assim. Uma hora que ele não gostou, mas que esse não gostou dele já estava genial, né? Uhum. Mas você ouvindo junto, parece que tem ritmicamente, ele fez os negócios, tudo na hora, ouvindo e ouvido, um negócio é de genial, louco. Né? Realmente é genial. Quer dizer, a gente tem Hermeto, tem Egberto, tem Luiz Essa, tem Moacir Santos, tem Pixinguinha, enfim, vou ficar aqui meia hora e esquecer a metade. Piranzeta, Cristóvão, Nelson Aires, é muito músico bom, fora os outros bilhões que eu esqueci, peço mil desculpas, mas é um absurdo. Vamos ouvir um pouquinho mais de música. É um absurdo. É um rapaz de bem, que ele compôs em 1953. Nossa, muito bom. Antes da Bossa Nova. É, exatamente. Bom, tem uma introdução que eu não vou fazer, então vamos direto no tema. Thank you.
muito bom, porque tem um toque jazzístico O Jônio era o rei do... Jônio, né? Não, e o grupo dele, o Idriss Boudreau, aquele francês maravilhoso, tocou muitos anos com ele, é um grande saxofonista. Nossa, o espaço que ele deixava para os músicos, e ele mesmo, adorava improvisar e tal, quer dizer... Um cara desse morreu esquecido, morreu há pouco tempo, tem uns 3 anos. Bem mal de morando assim, meio numa casa, assim, de um amigo, aquelas coisas, aquele final triste, né? E no, enquanto ele, isso... Ele chegou a tocar um pouco ali no Antonino, que era um... Acho que sim. Mas depois já estava em São Paulo aí, tocando em umas casas, não tinha nem um milímetro de respeito, né? De dignidade para com ele, e, no entanto, um mestre, né? Mas o músico precisa viver, né, Mauro? Então... pois é. Não, mas eu digo assim, tem que tocar para ganhar. Não, eu sei, mas estou dizendo, merecia, né, uma... Mas tudo bem também, depende dos outros, depende dele também, empresário e tal. Às vezes a personalidade da pessoa, não tem intimidade para julgar, nem vou julgar, ninguém imagina. Uhum. Mas devia ter tido uma carreira bem mais... Né, brilhante, ser muito mais reconhecido, mas é que... Essa Brasil... música você tocou, rapaz, bem, o Carlos Lira gravou. Lá no começo da carreira do Carlos Lira. Já assim. No comecinho da Bossa Nova, ele... Que legal. E é uma música que meio contrariava o esquema da época, que era a esquerda. É um cara que está muito bem, para que eu quero trabalhar, né? Que eu quero... Exatamente. A letra é bem politicamente incorreta. Totalmente. Hoje, né? Bem que você só tocou a música e não botou a letra. Então. Olha, isso. Meu amigo, adorei a nossa conversa, bom, nosso bate-papo. Né? Acho que quem está em casa, quem está assistindo a gente, está saboreando. Eu aqui é uma palhinha, caramba, gente. Isso aqui é uma palhinha. Para vocês ouvirem o Mauro. Ele de vez em quando põe na rede social, aí ele bota a música inteirinha, direitinho. Sim, tá. Com grupo, com né? Grupo. Com piano. Aqui eu tô sozinho, tô fazendo. Aqui é só para vocês terem um gostinho, né? É um suspiro da música, né? Só para dar uma animada. E aí é um bate-papo. Como é que é? Porque eu não entendo nada disso, mas é Mauro Senise Oficial, esse aqui é o bacana. Oficial, porque parece que tem um que não é muito. A Ana que fala, eu não entendo nada disso. Mauro Criaram Oficial. Uma cópia para você? É, uma cópia. Afinal de contas, eu sou um cara muito conhecido, então eles devem estar ganhando grana em cima de mim. Isso no Instagram? Qual seria o outro? O Facebook. Facebook, é isso aí. Mauro Senise Oficial. Não, no Instagram você não tem. Não sei nem o que é Instagram, não sei. A gente não tem nem celular. Olha, ele não vai saber, mas a gente vai botar direitinho agora no final. Bota lá, por favor, que minha mulher que mexe com essas coisas, mas eu sei que no Facebook tem muito vídeo bacana, com quarteto, com Edu Lobo, com orquestra, com Peranzetta. Todas as formações, é bem legal. É uma maneira de... Eu queria te agradecer muito aqui. Eu agradeço também. E agradecer muito a vocês, né? Nosso bate-papo vem, tem mais. Eu vou sair agora e vou deixar ele tocar uma musiquinha sozinho pra gente relaxar, né? Thank you.
I know.